surprise, motherfucker. Desenrola. Oh my god. Deixa ele vir, rapaz. Deixa ele também. Norte, sul, leste, oeste, acredito. Não, você é burro, cara, que loucura. Como você é burro? Que coisa absurda. Se eu voltar no tempo, posso ajeitar tudo. Você é burro. Não, pô. Acertou os três tiros, né?